pandemia significa a extensão de uma epidemia a todo um continente, quiçá todo o globo terrestre. A capacidade dessas doenças de se espalhar de forma rápida e vasta sempre causou sentimentos apocalípticos no mundo inteiro. Em 2009, diversos lugares do mundo temiam a infecção do vírus influenza H1N1. Conhecida como gripe suína, a doença infectou 209 países, matou aproximadamente 9 mil pessoas, sendo a última pandemia registrada. O medo de encararmos novamente uma doença pandêmica caminha ao lado da probabilidade da sua existência. O grupo dos coronavírus já é um velho conhecido entre os países orientais. Denominado corona por parecer em uma estrela solar, o grupo viral teve sua primeira propagação em 2002. Na época, a doença respiratória foi denominada SARS, Síndrome Respiratória Aguda Grave. 18 anos depois, um novo vírus do mesmo grupo surge e chama a atenção do mundo. Até o fim de janeiro, são aproximadamente 11.800 casos e 250 mortes na China. Mas qual o real risco de uma epidemia no mundo globalizado? De acordo com o artigo Pandemias em um Mundo Globalizado, Desafios para o Acesso Universal à Saúde, o incremento da circulação mundial de mercadorias e pessoas tem como consequência incontáveis contatos potencialmente infecciosos. E por fim, é preciso lembrar que doenças contagiosas se proliferam com mais facilidade em locais com saúde pública precária ou sem acesso universal à saúde.